Hora do lanche. Vamos lá? Gelado. Mas eu tava no geladeiro. Oi, gente! Esse vídeo ia ser só um vídeo fazendo tipo um tour pela minha estante de livros ali, pela nossa estante de livros, porque tem livro meu, livro do Gabriel, livro do Bielzinho. E aí eu ia fazer um vídeo, né, aqui pro canal de tour por essa estante e falando alguns dos meus livros favoritos. Falando livros favoritos, enfim, tipo, mostrando alguns livros de acordo com algumas perguntas aí que eu ia responder. Só que o Bielzinho tá tão fofo, assim, tá tão bonitinho ele aqui brincando. E eu gosto, né, muito de compartilhar minha rotina também com vocês. Que eu falei, quer saber? Vou começar a gravar tipo um vlog. Então eu vou mostrar a estante pra vocês, vou mostrar os meus livros, que é algo que direto vocês pedem, né? E eu acho que eu nunca mostrei assim. Mas eu vou fazer estilo vlog também, né? Vou compartilhando aqui um pouco do nosso dia. Hoje é terça-feira, já são quase 4 horas da tarde. Bielzinho lanchou agorinha. Ele tá aqui dando cada grito, gente. Ele dá uns gritos que vocês não calculam, não. E a hora que chega, dói que eu ouvi. E ele tá muito feliz, muito empolgado, porque ele ganhou brinquedos novos. O Gabriel comprou um monte de brinquedinho pra ele, porque os brinquedinhos que ele tinha era mais de bebê menorzinho mesmo, sabe? E agora ele já é grande demais, né? Ele já dá, já fala dá. Já sou um bebê grande, mamãe, né? Já fico sentado, brincando, né? E aí ele tava precisando de uns brinquedinhos, assim, mais legais pra idade dele, né? Tipo, que agora já senta, já tá querendo engatinhar. Que isso? Que isso? Já tá querendo engatinhar. Então a gente pensou nos brinquedos, assim, mais legais, né? Porque a maioria dos brinquedos que ele tinha era mais só de ficar mordendo ou chocalho. Então a gente comprou uns brinquedinhos, assim, de montar algumas coisas, sabe? Logo, logo ele já vai aprender a montar também. Então ele tá aqui super feliz com os brinquedos novos, né? É. Aí ele já lanchou. Comi umas castanhas ali também. Não sei se eu comentei com vocês aqui no YouTube, mas... Ele tá querendo conversar, gente, é isso. É porque eu tô gravando e ele tá querendo conversar também. Né, gente? É, né, pessoal? E acho que ele também fica assim, gente, porque estão nascendo os dentinhos. E não são um, são dois. No vlog anterior eu falei que tava nascendo um dentinho. E aí a gente viu que era que são dois, os dentes de baixo. E aí ele fica tipo... Ó, peraí. O vlog da bagunça, peraí, gente, que já eu termino o raciocínio. Chegou uma entrega aqui, peraí. Concluindo o raciocínio. E aí o Biel lanchou e eu comi umas castanhas, porque eu não sei se eu comentei com você. Gente do céu, que caos. Derramei água aqui tudo. Socorro, peraí, gente. Nossa, que exagerada, né? Caos, meu Deus. Nossa, um bebê chorando, água derramou. Que caos, hein? Ai, gente. É, mas deixa eu só concluir o raciocínio, né, do que eu tava falando. É só porque o Bielzinho lanchou, né, dei o lanche dele, comeu banana. E eu comi umas castanhas também. Comi poucas, porque o que eu acabei de pedir, no caso, essa entrega que acabou de chegar aqui, que tocou o interfone, é um lanche. E eu vou ver se minha mãe vai passar aqui pra ver se ela quer lanchar também, que é um bolo saudável. E aí que eu tava falando, né, que eu não sei se eu comentei com vocês aqui no YouTube, eu voltei na nutricionista. Tinha bastante tempo que eu não ia. Eu fiz... Vou voltar ele pro meu colo. Aqui. Eu voltei na nutricionista semana passada, uns meses atrás, uma semana... É, meses já, foram meses. Eu comentei com vocês aqui no YouTube que eu tava fazendo um desafio, né, de
hábitos saudáveis. E foi muito bom. Eu consegui melhorar, assim, um pouco. Mas eu ainda não consegui perder todos os quilinhos que eu queria perder, né? Eu comentei com vocês que eu queria perder alguns quilinhos da gravidez ainda. E eu não tinha conseguido. Pra mim é muito difícil sem ter um acompanhamento mais de perto, sabe? Eu gosto de ir na nutricionista porque a gente faz tipo meta, né? Eu vou lá, a gente coloca uma data de retorno, então naquela data de retorno ela vai conferir se eu consegui, né? Se a gente bateu as metas que a gente tinha colocado. Então pra mim, como nutricionista, eu acho muito bom, sabe? Assim, pra ver, acompanhar bem de pé. Então foi isso que eu fiz. E eu confesso que eu tô muito feliz porque ainda não tem exatamente uma semana que eu comecei a dieta, mas eu fui ver ali na minha balança e já está fazendo diferença. Então eu tô muito feliz. Eu realmente tenho me esforçado, viu, gente? Esse final de semana, a gente foi no chá de fralda, tinha doce, tinha bolo, tinha docinho, não sei o quê. Também fui... Enfim, né? Fiz várias coisas aí durante a semana. E se eu não tivesse com essa decisão firme, provavelmente eu ia furar. Mas eu tô muito decidida. Falei, não, vou ser fiel aqui nessa dieta, nesses hábitos saudáveis, nessa alimentação saudável. E eu vou seguir. É só exercício que eu tô muito falha. Mas eu pensei, vamos uma coisa de cada vez, né? Se eu tô querendo melhorar a alimentação, vamos começar pela alimentação e depois eu tento voltar fielmente, né, com os exercícios. Enfim, eu falei, vamos um passo de cada vez. É aquela frase que eu sempre gosto de lembrar pra vocês, né, da enorme soma de muitos poucos. Então, vamos aos poucos, vamos fazer um pouquinho de cada vez, porque a longo prazo o resultado vai ser bom, né, se a gente estiver fazendo pequenas coisas boas. Então, isso da alimentação eu tenho tentado ver desse jeito, né, não ficar pensando, nossa, não posso mais comer doce, mas pensar, nessa refeição eu não vou comer doce, na próxima eu vou comer saudável, na próxima também. Então, uma refeição de cada vez, um passo de cada vez. Tô aqui observando o Biel. Gente, sério, agora que ele tá aprendendo a engatinhar, a andar assim, se arrastar, eu tenho que ficar um olho nele e outro olho no que eu tô fazendo. Porque tem muita coisa, né, aqui em casa. Ele vai querendo explorar tudo. E aí, aproveitando, naquela hora que eu falei, nossa, que caos, né? Eu lembrei de uma coisa, de uma reflexão, que eu acho que vale a pena eu falar aqui com vocês nesse vlog. Uma vez eu ouvi uma coisa que fez muita diferença na minha vida, que é uma frase assim, né? É só a vida acontecendo. Então, às vezes, quando a gente se depara com muitos problemas, com muitas coisas dando errado, né? Principalmente, assim, no cotidiano, né? Tipo, no dia a dia ali, de repente, um monte de coisa começa a dar errado, surge um monte de problema, um monte de coisa foge do nosso controle, aí a gente deixa cair uma coisa, aí derrama outra, aí quebra outra, e a gente começa a pensar, né, meu Deus, o que que tá acontecendo? Parece que a vida tá contra mim, não sei o quê. Só que se a gente for parar pra pensar, muitas vezes é a gente que tá fazendo uma tempestade em copo d'água, porque muitas coisas são só a vida acontecendo mesmo, né? Por exemplo, eu tenho um bebê, meu bebê vai gritar, vai resmungar, vai chorar, vai nascer dente, aí ele vai reclamar. Então, tipo assim, não é que, ai meu Deus, o que que tá acontecendo, né? Tipo, é a vida acontecendo. Né? É a vida acontecendo. Quer dizer que vai ser fácil? Não, mas quer dizer que a gente não precisa criar um problema a mais do que os problemas que a gente já tem. Senão a gente cria outro problema, né? Que é o problema do tipo, o que será que está acontecendo? A vida está contra mim. Pensar nisso, né, que é só a vida acontecendo, não é pensar, ai, nossa, não tenho problemas, a vida é tudo de bom. Não, a gente tem problemas, né, todo mundo tem. Mas é entender que esses problemas, essas coisas, né, essas adversidades fazem parte da vida, né. Se eu tenho um bebê, ele vai nascer os dentinhos, ele vai ficar mais irritado, ele vai chorar, ele vai gritar. Tem as necessidades básicas ali dele, né, que eu preciso fazer. E se eu tenho uma casa, vai ter coisa que vai cair, vai derramar água, vai quebrar alguma coisa, uma hora ou outra eu vou derramar alguma coisa, vai sujar. Então, assim, é só a vida acontecendo, né? A gente tende a... Eu tô olhando pra lá pra conferir o Biel. A gente tende a ficar muito assim, ai, Deus, desesperada, quando uma série de problemas, de pequenas coisas ruins acontecem. Mas eu quero passar essa mensagem aqui pra vocês, né, juntando o que aconteceu aqui, aquilo que eu falei, né, nossa, que caos, pra vocês não ficarem pensando sempre assim, né, de que, nossa, tá tudo um caos, o que que tá acontecendo comigo, o que que tá acontecendo com a vida, sabe? Às vezes é realmente só a vida acontecendo e você não precisa criar um problema a mais do que os problemas que você já tem. Só porque eu lembrei disso, né, que eu aprendi um dia, que faz muita diferença na minha vida, sempre que acontecem várias coisinhas assim que fogem do meu controle, eu tento não me desesperar e tento pensar que é só a vida acontecendo, que não, o universo não está contra mim, não tem nada assim de, sabe, de extraordinário acontecendo, todo mundo tem problema, sempre vai acontecer essas coisinhas, sabe? Olhem só, agora tá assim, gente, explorando a casa. Ei, eu disse que ia ouvir um disco. Pronto, aí ó, esse é o seu livrinho, né? Hum.
É um bolinho low carb, gente. Tem só farinha de amêndoas, não tem óleo. Vai cenoura, porque é um bolo de cenoura. Esqueci que mais que vai, mas é bem saudável. Vamos ver se é bom, né? Você quer um bolinho? Já vai. Já vai, rapaz. Fica aqui com a mamãe, brincando. Opa! Opa! Quietinhos, tá? Você lanchou? Agora a mamãe vai lanchar. É. É, aqui, ó. Como vocês viram aí, eu lanchei, experimentei o bolo, tava muito bom. Aí o Biel viu eu comendo e ficou querendo comer também. Aí eu dei um pouco mais de banana pra ele. Um pouco não, ele comeu quase que outra banana. Enfim, pensem num bichinho bom pra comer. Gente do céu, ele come muito bem, graças a Deus. Assim, no começo a gente teve um pouco de dificuldade, né? Principalmente com o almoço, mas foi questão assim de 2 dias, ele já começou a comer e come demais, gente. Ele come muito bem. Aí ele quase que fez outro lanche ali. Aí agora eu tô aqui no escritório, porque a ideia desse vídeo era mostrar pra vocês, né, fazer um tour pelos meus livros. E aí, o que que acontece? Eu realmente acho que eu vou fazer isso. Minha irmã me ajudou com um roteiro, né, desse vídeo, que no caso ia ser só esse vídeo, mas aí se tornou um vlog, por isso que eu fiz assim, né, roteiro, porque um vlog meio que não tem roteiro. Mas ela me ajudou com algumas perguntas pra eu responder em relação aos meus livros. E tá muito legal, acho que vocês vão gostar bastante. Eu vou... Primeiro eu vou dar uma organizada aqui, porque tá uma bagunça, gente. Eu não tô ficando muito aqui no escritório. Eu tô gostando de trabalhar mais lá na sala, porque aí se o Biel tá acordado, ele fica lá brincando no tapetinho, sabe? Quem mais tá ficando aqui no escritório é o Gabriel, meu esposo. Deixa eu até ajeitar aqui, porque ele faz muito home office, né? Ele é engenheiro civil, então ele acaba indo na obra, mas ele trabalha muito aqui de casa também, então ele arrumou o cantinho dele aqui no escritório. Quando a gente tiver uma casa, a gente vai ter mais espaço, sério, eu não vejo a hora disso. Ter mais espaço pra gravar também, enfim. Então acaba que eu não tô ficando muito aqui no escritório, tô gostando de trabalhar mais lá na sala, e acabou que nesses últimos dias aqui virou uma bagunça, entendeu? Tem livro ali espalhado, ó. Por causa do cenário da Semana da Autoestima na Prática, eu acabei dando uma bagunçada. Então eu vou organizar aqui. Logo mais eu faço esse mini tour pela nossa mini biblioteca também, né? Que não é uma biblioteca, é um estante de livros. E aí eu mostro tudo pra vocês, bora! Ó, esses livros aqui, ó, que estavam lá no cenário da Semana da Autoestima na Prática. Se você aí assistiu a Semana da Autoestima na Prática, me conta aqui nos comentários. Eu sei que muitos de vocês estavam presentes. Foi incrível, né? Já tô com saudade. Aí eu preciso organizar esses livros, que eu tirei eles do lugar. Isso aqui também eu usei no cenário. Esse mini tapetinho de atividades do Biel, né? Aquele que vinha no negócio. Gente, ele nem usa mais, porque não para quieto mais, né? Então é impossível colocar ele aqui nesse tapetinho. Mas é muito bom pra bebês de 1, 2, 3 meses, sabe? Ele gostava muito nessa época. Ó, minha bowl tava aqui. Inclusive, eu vou tomar a minha de hoje. Comer, né? A minha de hoje. Thank you.
Olhem só, essa daqui é a nossa estante. Gente, eu já mostrei ela várias vezes, né? Em vários vlogs, já falei dela outras vezes. Foi um marceneiro aqui de Unaí que fez. O Senhor Juruna. Muita gente daqui de Unaí conhece. Fica ali na Avenida Governador. Enfim, a gente gosta muito, muito, muito dessa estante. É madeira maciça. Qualidade maravilhosa, assim. Muito, muito boa mesmo. Aqui, ó, eu ainda não organizei completamente. Tem esses livros aqui que eu preciso organizar e aqueles ali. Mas eu vou deixar isso pra uma outra hora, que eu preciso, de fato, parar, ver onde vai ficar melhor. De repente, tirar algumas coisas pra abrir mais espaço. Então, em outro momento, eu faço isso. Você tem algo a falar da nossa estante? Muito bonito. Muito bonito. A gente gosta muito. Talvez vocês perguntem, qual é a lógica da organização da estante, né? É ordem alfabética, é por cor, é por... O Gabriel já tá fazendo assim, ó. Tá balançando a cabeça. Hã? Nenhuma ordem. Nenhuma ordem, gente. Não tem ordem. Quer dizer, tem uma lógica. Ó, que eu tento fazer? Primeiro que não tá 100% organizada, como eu falei, tem livros ali que precisam ser guardados. Mas assim, tem uma mínima lógica aqui, ó. Aqui eu deixo todos os livros da minha biblioteca católica, que é uma assinatura mensal. Então, todos os livros são bem padrão, assim, né? E eu sei que todos da MBC estão aqui. Então, deixo aqui. Nesse cantinho de cá, geralmente é um lugar que eu uso muito pra gravar. Gosto de sentar aqui, gravar aulas do clube, gravar vídeos. Então, eu tentei colocar livros que eu gosto, livros que têm a ver com o clube, leituras que me ajudam, né, a produzir os conteúdos do clube, e também livros que têm uma cor que combine entre si. Então eu tentei juntar essas três coisas, assim, né, pra montar essas prateleiras desse lado de cá. Então basicamente é isso. Aí aqui tem livros variados, muitos livros variados. Aqui embaixo também tem livros pequenos ali tem alguns cadernos, e basicamente é isso. E agora eu vou pegando alguns livros, vou tentar fazer tipo um bate-bola, sabe, bem rápido. Vou pegando alguns livros aqui que respondem às perguntas que eu vou ler. Um livro que marcou sua vida. Vamos lá. Esse aqui, ó, Imitação de Cristo, do Tomás de Kempis, na edição da minha biblioteca católica. Eu não vou ficar falando muito de cada livro, até porque tem um vídeo recente aqui no canal, recente assim, não tem tanto tempo, acho que não tem nem um ano, tem alguns meses só, de top 10 livros. Top 10 livros favoritos, livros que mudaram minha vida, alguma coisa assim. Então nesse livro eu falo mais sobre os livros em si, ó. Então nesse vídeo eu falo mais sobre cada um dos livros. Gente, eu tinha começado a mostrar os livros, né? Respondi a primeira pergunta sobre os livros. Acabei pausando a gravação. Meus pais chegaram aqui. Aí depois a gente foi dar a janta do Biel. Depois a gente foi fazer a rotina noturna dele, né? Dar o banho, colocar ele pra dormir. E aí depois eu fui fazer as minhas unhas. As manicures vieram me atender. Vem atender, né? Em casa. Aí eu fiz a mão e o pé. Aí depois a gente jantou. E agora? Já são quase 10 horas. E eu pensei, preciso terminar o vlog. Preciso terminar o vídeo. Eu já tô aqui assim, ó. Porque a gente costuma dormir cedo, né? A gente acorda muito cedo. Então, eu já tô morrendo de sono. Mas vamos lá. Vou colocar vocês ali. E vamos lá, então, continuar com esse tour aí dos livros. Livro mais antigo. Essa é difícil, porque assim, tem livros aqui que eu comprei não tem tanto tempo, mas que eles são antigos, tipo, são livros usados e tal, então eu não sei. Aí se for parar pra pensar, tipo, o livro mais antigo, assim, que eu comprei, aí eu não sei também. Mas deixa eu ver, ó. Tem um livro, esse livro aqui, ó, ele é de 1985, a edição dele, e ele é realmente antigo, assim, sabe? Mas tem um que eu gosto muito, que é aquele Como Viver com 24 Horas por Dia, peraí. Esse aqui, ó, que é de 1910. Mas assim, se for parar pra pensar antigo do ano que foi escrito, tem muitos que são antigos, tipo, da minha biblioteca católica. Tem muitos que são, assim, antiguíssimos, né? O Imitação de Cristo mesmo, nossa, muito antigo, que eu mostrei anteriormente. Mas, assim, vou falar de antigo gasto, livro velho. Esse aqui, ele tá super velho, ó. Esse é o Por que Tenho Medo de Lhe Dizer Quem Sou. Esse aqui, tanto que eu custei achar ele pra comprar. Foi muito difícil de encontrar. Foi uma recomendação da minha psicóloga. Primeira psicóloga que eu fui em 2019. E esse livro me ajudou muito, muito, muito. Gosto muito dele. Livro mais novo. Tem livro aqui, ó. Tá até lacrado. Eu acho que os últimos livros que a gente comprou foram esses aqui, ó. Falar com Deus. Provavelmente muitos de vocês conhecem. E o Gabriel já até abriu alguns deles. São vários, né? Tem vários deles, né? O Gabriel já até abriu um e tá usando. Tô doida pra ler. Livro que te surpreendeu. Já sei. Esse aqui, ó. Gente,
Sério, esse livro, A Esmola, ou O Banco Mais Vantajoso e Infalível, de André Beltrame. Gente, esse livrinho aqui, na verdade, eu ouvi ele pelo aplicativo Peregrino, que é da minha biblioteca católica. E eu comecei a ouvir ele e, assim, nunca imaginei que a leitura era tão rica, assim. Eu li coisas que eu nunca tinha ouvido antes e que fizeram muita diferença na minha vida. Então, esse livro me surpreendeu demais, sabe? Sabe aquele livro, assim, pequenininho, que você não dá nada por ele? Não é que eu não dava nada por ele. Eu imaginava que era um livro bom. Mas, assim, superou as minhas expectativas, sabe? Realmente tem coisa que eu aprendi que eu vou levar pra vida toda. Muito, muito, muito bom. Livro que indicaria para uma amiga. Deixa eu ver. Nossa, mas tem vários. Pera. Ah, nossa, um livro muito bom. Eu não tô conseguindo achar ele. Uai, gente. Tá, vou pegando aqui aleatória, porque o que eu queria exatamente parece que eu não tô achando. Que é o As Pequenas Virtudes do Lar. Fantástico. Esse aqui, ó, é muito bom. Eu indicaria pra alguma amiga. O Amor Maior. Muito bom. Eu indicaria... Ai, gente, peraí. Tem Os Quatro Temperamentos na Educação dos Filhos. Não tá aqui. Eu emprestei. Mas eu indicaria também. Esse aqui que eu mostrei pra vocês, ó. Como Viver com 24 Horas por Dia. Indicaria super. Enfim, se eu ver mais alguma aqui que eu indicaria... Ai, tem vários, né? Mas, enfim. Tentando pensar num, assim, que... Sabe aquele livro que qualquer pessoa pode gostar? Tava tentando pensar em livros assim. Livros sobre autoestima. Gente, eu tô lendo um no momento que ele até tá lá na sala, fica difícil de mostrar. Mas é o A Conquista das Virtudes, de Francisco Fausto. Sensacional. Tem muito a ver com o que eu falo sobre autoestima e, sério, fantástico. Outro maravilhoso também, esse aqui eu indico, mesmo pra quem não for cristã, é o A Autoestima do Cristão. Porque é sensacional. Fala de autoestima de uma forma muito verdadeira, muito profunda e simples ao mesmo tempo, prática. Nossa, é incrível esse livro, muito bom. Livro sobre maternidade, gente. Esse aqui, eu li recentemente, eu tô, assim, apaixonada. É o Regra de Vida para Mães. Nossa, é fantástico, gente. Me ajudou demais. Eu tô colocando as dicas em prática e tem, nossa, feito muita diferença na minha vida. Livro sobre relacionamentos. Tem, ó, As Pequenas Virtudes do Lar, que eu falei, que é maravilhoso. Tem o... ele, gente. Tem livro espalhado na casa toda. Aí tem hora que eu quero pegar um livro específico e eu acho que não tá aqui, sabe? Mas tem um que eu indicaria muito, que é O Amor que Dá a Vida. Maravilhoso. Esse aqui, ó, Evangelho no Lar. Muito, muito bom também. E última coisa que aprendeu a partir de uma leitura. Amei essa, porque como eu falei com vocês, eu tenho lido esse livro, A Conquista das Virtudes, e é fantástico. Eu não sei como ainda não tinha lido ele, assim, porque muito do que eu falo sobre autoestima é justamente isso aqui, sabe? Tem muito a ver os ensinamentos aqui desse livro, maravilhoso. E aí uma coisa que eu li aqui durante essa semana e que eu achei incrível, assim, algo que a gente tem que lembrar sempre, é sobre o exame de consciência, né? A gente se examinar, olhar pra dentro de si e buscar se conhecer. Eu sempre falo isso com vocês, né? A importância de fazer exame de consciência e o quanto isso aumenta a nossa autoestima, no sentido de que se a gente se conhece, a gente sabe quais as coisas boas que existem em nós, que a gente pode usar a nosso favor, que a gente pode potencializar, e quais as coisas ruins, as nossas más inclinações que a gente precisa melhorar ou que a gente precisa, de fato, cortar pela raiz. E aí, se a gente sabe o que há de ruim em nós, quando alguém fala algo da gente ou quando alguém pensa algo da gente, enfim, aquilo não nos atinge, aquilo não nos preocupa, porque ou a gente já reconheceu aquele mal ou a gente vê que aquilo que aquela pessoa tá falando não é verdade e aí a gente não se importa, né? Então, por isso o exame é tão importante. Aqui no livro, tocou num outro ponto que eu achei muito interessante em relação ao exame, né? É o seguinte, que a saúde do nosso corpo, né, precisa de acompanhamento. Por exemplo, o diabético, ele acompanha constantemente a sua glicemia, o cardíaco tá sempre de olho na sua pressão, e muitas outras enfermidades exigem esse cuidado de tomar diariamente os remédios prescritos. Também precisa de acompanhamento muitas coisas profissionais, execução de obras, prazos, dívidas pendentes, atualizações informáticas, etc. Isso é lógico, né? O que não é lógico é que não haja o mínimo acompanhamento na construção da nossa personalidade
maturidade humana e cristã, ou seja, no desenvolvimento das nossas virtudes. É muito lógico, né? Só que muitas pessoas não param pra pensar nisso, de que a gente realmente tem que buscar ter um acompanhamento da construção da nossa personalidade. Aqui fala, né, que se a gente deixa tudo à mercê da improvisação do momento, né, se a gente deixa a vida levar, o que que acontece? Né, a gente vai praticar aquilo que nos sai mais espontaneamente e que costuma ser o mau gênio, o cansaço, a apatia, a vontade de relaxar, o programa de TV em casa, os caprichos e manias. Então a gente vai se tornando pessoas, né, pessoas que a gente no fundo não queria ser, que a gente não, sabe, não é o que a gente queria ser de fato, o que vai fazer a gente feliz. Então a gente não pode deixar pra improvisar, sabe, a gente tem que buscar se conhecer e ter esse acompanhamento pra que a gente consiga construir a nossa personalidade, conquistar virtudes. Então a gente precisa, ó, definir bem o nosso combate pra adquirir uma virtude que seja necessária no momento. Então se você faz o exame, você vê aquilo que você não tá indo bem, aquilo que você precisa melhorar, e ali você vai definir uma virtude que você precisa alcançar, que você precisa trabalhar, e você vai lutar por aquilo, né? Você vai combater, você vai escolher o seu combate. Segundo é a gente não ficar dando golpes no ar. A gente tem que se propor lutas concretas, sabe? Anotar, se comprometer consigo mesmo, fazer listas breves. É isso que fala, né? Não vai dormir sem antes ter feito esse exame. Então é muito do que eu sempre gosto de relembrar pra vocês, né? Às vezes quando eu falo sobre autoestima, sobre autoconhecimento, a conquista das virtudes, sobre personalidade, né? Sobre entender o ser humano, sobre se conhecer, enfim. Quando eu falo disso, muita gente às vezes pensa, ah, não, isso não é pra mim. Ou então, ah, isso é papo de... Né? Algumas pessoas até me perguntam, você quer ser psicóloga? Você gosta de, né? Você tem interesse em fazer psicologia? E claro, né? Isso tem muito a ver com a psicologia. Mas tem muitas coisas que deveriam ser básicas, no sentido de que todo mundo deveria buscar. É, não tem a ver com uma profissão, né? Com se profissionalizar ou com... Sabe? Tem coisas que todo mundo deveria buscar, que todo mundo deveria ter mais atenção. E eu acho que se a gente se preocupa em cuidar de doenças, né? Em ter esse acompanhamento de enfermidades, é muito importante também que a gente tenha esse acompanhamento da construção do nosso ser, da nossa personalidade, quem a gente tem sido. Então, isso foi um aprendizado, né? Algo que eu aprendi aqui com esse livro recentemente e que eu achava que valia a pena falar aqui. Esse vlog foi mais simples, né? Assim, eu não consegui mostrar muita coisa diferente, mas eu queria mostrar aqui pra vocês a nossa estante. Outra coisa que eu esqueci de comentar é que a gente tem alguns itens de decoração, né? Eu também coloco algumas coisas mais decorativas, não somente livros. Então tem esse espelho, tem umas caixas ali, tem aquela planta que cresceu bastante, minha mãe me deu. Acho que foi assim que a gente casou. E olha só como ela já cresceu, é a jiboia, né? Ela cresce muito, eu acho ela muito bonita. Então eu vou enfeitando aqui também. Mas o que eu tava falando, né? Esse vlog ficou um pouco mais simples, mas... Me contem, né, aqui nos comentários o que vocês acham desse formato de vídeo. Às vezes a vida é corrida, né? Eu ainda tô me recuperando aí da Semana da Autoestima na Prática. A gente também já tá com outros projetos pra colocar em prática. Então, sempre aí na correria, mas eu não gosto de deixar de lado aqui o YouTube. Eu gosto muito de estar aqui com vocês, de produzir esses conteúdos. Eu não vou largar, né? Não vou parar a programação. Vai acontecer de, às vezes, um vídeo ou outro não ser, nossa, super produzido, várias coisas. Mas o que der pra fazer, eu vou fazer e vou tentar dar o meu melhor, tá? Então, o vídeo de hoje talvez não foi, como eu falei, o mais produzido, mas assim, mas foi com muito carinho. Tá? Me contem aqui nos comentários o que vocês acharam, me contem se algum desses livros que eu indiquei aqui vocês já conhecem, vocês já leram, vocês gostam também. A partir desses livros que eu indiquei, me contem aqui quais vocês acham que eu vou gostar. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!